FATEC, projetando o futuro. Realização, FATEC Matão. E Baldan, sempre presente nesta terra. Olá, boa noite. No programa FATEC Projetando o Futuro de hoje, vamos acompanhar uma atividade muito especial. Vamos ver como foi a aula de extensão sobre Excel. A aula foi ministrada num sábado à tarde pela coordenadora do curso de análise de processos agroindustriais, Angelita Gasparotto. O programa FATEC Projetando o Futuro está no ar. Sempre está contigo, no campo e na terra, para o mundo inteiro. Trabalho robusto e pesado, o setor agro vai ganhar. Com a Baldan pode contar. O primeiro módulo do curso de extensão de Excel foi ministrado pela professora da disciplina e coordenadora do curso de análise de processos agroindustriais da Faculdade de Tecnologia de Matão, Luiz Marquesan, Angelita Gasparotto. Neste primeiro módulo do curso, os alunos já iniciaram um mergulho nas infinitas possibilidades que o aplicativo oferece. De maneira resumida, o Excel é um software que permite criar tabelas, calcular e analisar dados. A primeira fase de introdução ao Excel atraiu um público de 35 interessados em turbinar a carreira e também o currículo. E para um sábado à tarde, isso não é pouca coisa, não. É um dia muito especial para a FATEC Matão, porque hoje a gente dá início ao curso de extensão. Quando a gente fala extensão, a gente fala curso voltado para a comunidade. Então, hoje temos aqui 35 cidadãos do município de Matão fazendo o curso de introdução ao Excel, módulo 1. Mas quando você fala em módulo, pressupõe que haverão outros módulos, né? Subsequentes. Sim, Esteves. Hoje a gente não fala mais Excel avançado, por exemplo, porque o que pode ser avançado para você é básico para uma outra pessoa. Então, a gente está trabalhando com módulos, módulo 1, 2 e assim por diante. E na próxima semana, assim que a gente emitir os certificados para esses cidadãos, no verso desse certificado vai estar presente o conteúdo desse primeiro módulo e assim por diante. Direito é uma oportunidade, né, de turbinar a carreira, né, e também de turbinar o currículo, principalmente. Né? É uma grande oportunidade, Esteves, porque a gente recebe muitas oportunidades de vagas, né, de emprego, e na maioria delas pede Excel, conhecimento em Excel. Então, os alunos, os cidadãos, né, o pessoal que está participando hoje desse curso, alguns não trabalham. Então, é uma oportunidade muito grande de turbinar o currículo, turbinar a carreira e ter novas oportunidades de trabalho também em frente essa oportunidade que a gente está tendo, que a FATEC Matão está proporcionando para essas pessoas. Agora, Angelita, falar um pouco do Excel. O que é essa ferramenta, né? Qual é a utilidade dela e onde pode ser empregado o domínio, né? Que é uma ferramenta que pode influenciar, inclusive, em tomada de decisões mais inteligentes, mais rápidas, né? E principalmente mais racionais, né? Sim, o Excel, Esteves, ele faz parte do pacote Office da Microsoft. Ele é um software, ele é um aplicativo no qual você pode trabalhar com funções, com gráficos, com painéis de controle, que hoje a gente chama os dashboards, né? Então, nesse aplicativo, a gente pode trabalhar com várias questões, inclusive para tomada de decisão. Por isso que ele é muito importante para pequena, média e grande empresa e para qualquer nível hierárquico, desde o chão de fábrica até as questões estratégicas da empresa. Tem rotina, por exemplo, numa rotina doméstica, inclusive, né? Sim, porque ele é uma ferramenta, né? E a ferramenta a gente utiliza para dar suporte a método e metodologia. Então, na nossa casa também, para questões financeiras, organizar a nossa casa, a gente pode utilizar também a ferramenta Excel. Ele dá uma resposta para quase tudo, né? Ou tudo, né? Quase tudo, Esteves. Ele é uma ferramenta hoje dita como uma ferramenta de suporte a apoio à decisão. Bem, agora conversar com a Fernanda Lula, funcionária da Baldan aqui em Matão, trabalha no setor de marketing. Aí resolveu, né, trocar esse sábado de folga para vir aqui e aprender um pouco mais sobre Excel. Fernanda, queria que você dissesse, né,
o que você está sentindo agora em ter frequentado esse curso de extensão, né, em relação à expectativa que você tinha. Sim, é de extrema importância estarmos atualizados, né, com o que o mercado vem oferecendo. E hoje eu disponibilizei meu tempo para estar aqui e pretendo continuar as próximas etapas também. Então, a Gili está dizendo que esse curso é por módulos, né? Esse é o primeiro. E você já está com inscrição garantida para o próximo, né? Sim, com certeza. Pretendo estar concluindo aí todas as etapas que a FATEC vem a oferecer. Fernanda, de que forma você acha, né, olhando agora o curso, que ele pode ser útil para você, né, no seu dia a dia, na sua rotina de trabalho? Eu acredito que vem agregar. A gente já utiliza alguns módulos e, assim, alguns que eu não conheço, eu venho a conhecer agora e sim colocar em prática no dia a dia do trabalho também. Você estava me dizendo que você gosta, né, de aprender, de adquirir novos conhecimentos, né? Exato, até para, como a Angelita comentou, para turbinar e o currículo está sempre atualizado. Então eu gosto sim de estar participando e sempre que eu tenho oportunidade eu busco esse conhecimento também. Esse curso emite certificado, você já vai chegar na empresa lá e colocar lá, né, atualizar, né, o seu currículo lá, né? Exato, eu já tenho o básico, mas agora com os novos conhecimentos aí que a Angelita está passando, eu estou conhecendo outros módulos que eu não utilizava. O que você achou da aula? Perfeito, ela é bem didática, acho que para todos os níveis, assim, para quem não tinha conhecimento, ela está passando toda a parte didática e eu acredito que os avanços depois, todo mundo vai estar aí na mesma página para poder estar aprendendo. Quem já sabia, né, aperfeiçoou e aprimorou os conhecimentos. Com certeza, lembrando alguns módulos que a gente já não utilizava, então a gente vai recordando aqui na conversa que a gente tem na aula. Bem, agora conversar com o Adão, né, Carlos Oliana, trabalha na Baldan, no setor de inspeção de qualidade, isso. Trocando um sábado de folga aí, né, Adão, para aprimorar os conhecimentos e saber um pouco mais sobre Excel. Queria saber o que você está achando da aula, né, em relação àquela expectativa que você tinha, porque trocar um sábado, né, por uma tarde de aula não é tão comum, né? É. Ah, eu estou gostando bastante, né, é muito bom, assim, a gente está aprendendo, ainda mais um curso gratuito desse, né? Uma oportunidade muito boa, né, para aproveitar. E eu estou gostando. Quem sabe você se anima também já se matricula nos cursos regulares, né? É verdade. Não, mas eu estou gostando, é muito bom, sim. A gente está aprendendo, né? Tudo que for para somar no currículo, né, no profissional. É o que a Angelita falou, né? Ele turbina currículo, turbina carreira, principalmente, né? E ajuda muito, né? Assim, é o primeiro intervalo ainda, né? Mas você vê que já agregou muita coisa já. Eu tinha algum conhecimento no Excel, mas bem, bem pouco, né? Já conhecia o aplicativo, pelo menos, né? Conhecia o aplicativo. Mas só que pouquinho que a gente já pôde ver, já dá para dar uma evoluída, assim. Para perceber que tem infinitas possibilidades de uso, né? Sim, é verdade. Você acha que dá para ser utilizado no seu trabalho, por exemplo? Sim, muito, viu? Muito, sim. Bem, agora vamos para o intervalo e na volta vamos conversar com Marcelo Pique, diretor da FATEC de Matão Luiz Marquesan. Marcelo vai fazer um balanço das atividades extracurriculares que foram desenvolvidas por meio dos cursos de Excel e Power BI. E agora conversar com o diretor da FATEC, Marcelo Pique, para fazer um balanço, né, desses dois cursos que foram ministrados aqui, oferecidos pela FATEC de Matão Luiz Marquesan, Power BI e Excel. Duas ferramentas importantes, dispensáveis para gerência, né, para gerir negócios, mas que também servem para a comunidade e vocês disponibilizando aqui na unidade de Matão, né, Marcelo? Perfeito. É sempre bom destacar que a FATEC Matão Luiz Marquesan ela é uma faculdade pública e que tem essa responsabilidade social. Responsabilidade não só na formação acadêmica, né, de qualidade aqui para o nosso município, sempre pautado nas demandas do mercado de trabalho, mas também com toda a nossa sociedade.
Além dos cursos que nós oferecemos no período da noite, o curso de análise de processos agroindustriais e o curso no período da manhã de desenvolvimento de software multiplataformas, a gente também oferece cursos extracurriculares, né, para complementar essa formação tão importante para o nosso município. Além disso, né, nós aqui da Fatec Matão, toda a comunidade tem participado de muitas ações de solidariedade. Um exemplo agora, a gente participa do Natal Solidário, do Fundo Social de Solidariedade da nossa cidade. E além disso, a gente passa também a oferecer alguns cursos. Cursos, como você destacou, para os nossos alunos. Então, para a gente poder complementar, né, alguns temas, alguns assuntos que... A gente observa que o mercado de trabalho é extremamente dinâmico, né? Ele vai mudando. E nós, da faculdade pública, temos que acompanhar essa dinâmica. E para poder acompanhar essa dinâmica, a gente costuma trazer cursos. E a gente trouxe agora o curso de Power BI, que foi oferecido para os nossos alunos, ferramenta moderna, fundamental para um tomador de decisão hoje. E o curso de Excel. Esse curso de Excel nós já havíamos oferecido para os nossos alunos e nós resolvemos estender esse curso para a nossa sociedade. Então a gente sai aqui dos muros da FATEC e vai para dentro de Matão oferecendo um curso que hoje é extremamente necessário para a contratação de mão de obra. Esses cursos, esses temas que nós estamos oferecendo para a comunidade interna e para a comunidade externa, ele foi justamente pautado nas demandas e nas necessidades das empresas. Você sabe muito bem que a FATEC Matão tem muitas parcerias, então a gente está sempre em contato com os tomadores de decisão, o pessoal de recursos humanos, e eles sempre relatam que muitas vezes as empresas têm vagas abertas, vagas boas de empregos, né, e não conseguem complementar. Por quê? Porque o conhecimento necessário para preencher essas vagas, eles não conseguem encontrar. Então essa responsabilidade social nós temos e a gente passa a ofertar alguns desses cursos. Inclusive, dos participantes que aqui estiveram, 70% dos participantes estavam desempregados. Então é uma oportunidade muito grande para esse candidato a uma vaga complementar o seu currículo. Uma coisa que me chamou a atenção é o curso de Excel. Pessoas que já estão atuando no mercado de trabalho conheciam a ferramenta, mas não com tanta profundidade como foi passado aqui. Isso. É uma característica, né, da faculdade, é a gente muitas vezes aprofundar o conhecimento. E a gente pretende agora, Esteves, nos próximos semestres, nos próximos anos, e complementando essa formação que foi dada nesse primeiro momento, aprofundando o conhecimento, como você ressaltou. Chegando no final de ano, nem por isso, né, a Faculdade de Matão Luiz Marquesão, Faculdade de Tecnologia, né, vai tirando o pé do acelerador, que tem muita atividade até o último dia de aula. Sim, a FATEC Matão, FATEC Luiz Marquesão, ela tem uma característica, ela é um pouco diferenciada das demais. Por quê? Porque no curso que nós temos no período noturno, que é o curso de análise de processos agroindustriais, ele tem uma característica ímpar, que é o projeto integrador, onde parte daquilo que os alunos veem em sala de aula é aplicado de forma prática dentro das empresas. E no final do semestre, na nossa última semana de aula, é o momento que esses alunos, em parceria, né, com as empresas, eles vêm para dentro das salas de aula e apresentam uma solução para aquele problema que foi apresentado na primeira semana de aula. Então a empresa chama o aluno, apresenta um problema, o aluno vem para cá, durante um semestre ele pesquisa uma solução em torno daquele tema e no final do semestre ele vai apresentar a solução desse problema para as empresas parceiras, para os gestores das empresas parceiras e para nós, para a coordenação de curso, professor Angelito, e para todos nós. E também o curso que nós temos no período da manhã de desenvolvimento de software multiplataforma tem o projeto interdisciplinar, que é um projeto que eles constroem ao longo de um semestre, interagindo com todas as disciplinas do curso, sempre pautado também em alguma demanda. Aí no final do semestre, na nossa última semana, os alunos apresentam a solução desses problemas que foram apresentados anteriormente. Então a gente vai até o último dia de aula. E o programa FATEC Projetando o Futuro fica por aqui. Nós temos um novo encontro, é na semana que vem. Lembrando que é logo após o Jornal TVM. Uma ótima segunda-feira a todos e uma excelente semana. FATEC Projetando o Futuro. Realização FATEC Matão. E Baldan, sempre presente nesta terra.